Hoje aprendemos sobre a importância de ouvir os outros. Corpo! É um momentinho aí. O grande erro de Vulcan foi dar ouvidos à Maligna sem perguntar a Remei a sua versão da história. Corpo! Antes de culparmos alguém por fazer alguma coisa, temos que primeiro pedir pra ele contar a sua versão da história, porque às vezes nos enganamos sobre quem culpar. Corpo! Ouça sempre o que outras pessoas têm a dizer. O que você quer, hein, mentor? O jantar está pronto. Opa!